Olá pessoal, e a Hanu Vlog de Nih, ao viajar para os Palos, também durante a Romanha, eu estou por visitar Hanu Mosira. E a Missaio Sidili, estou por todo o Sela Sala, qual estou em Batu Ku Neng Asne, com o Fenda Comoras, de minha amiga Launi Nik, Ana Oimus Lalosa, tu. E acompanha no Fatih Hanu Vídeo Nih, espero que me goste. Dalam ini, tambah buluk nih si Liuya Pontisori no agora fura demais. E agora a minha bacal, se der ele bem agosta demais, tambah fura pois mos. Ini kami sosa tomate ya dalam ya sisa alnian. E agora a minha lautem balos palos cal também tentar um minuto. Okay guys, agora I'm totto na los palos. Ano vou marvi mané. Agora ni suna la mantolo. E agora I'm fui mba uma tamami totto. Am lasu ma ano vou ni uma ulo, fui am fila uma. Hai guys, agora ini dadar ya fui hari soto di kala auto balik tuh menjadi yang los palos nanti ya ngobora hawa tuh hari hanu foto anti bisa nanti hau raya hanu kuat. Ini hau buka hanu foto sih lah, lebih hau nengetan. Ini ulu kana mau nentolo siki, kau sih dok moris. Ini
sosial oke tangan foto. Ini hanu foto karena mau graduation, masih kurang ingat loh. Ini nih hanu prima, hanu mau untuk dan hanu mau primero, dan hanu mau uku, ibu sama kido. Ah, ini aku punya. Ini hanya mau primero mau kosal. Dia sore ini hanya mau segundo, terceiro. Ini aku melihat, aku udah fit mesak nih. Ini hanya apa? Hanya mau mentol. Guys, hanya mau kemana? Sente agora ele vem de uma rua tudo agora tu confirma fazendo de foto bar aqui né da tu ele reunia ele vem mal ia não ele não come caso tal que queda guys ao retambalo tô né de nem se anuem cara não vou se ir de nem o local né pá não mava com ini mana mau jai, ini hawa anti TLV, ini hawa luhat tu na, ini hawa tu kena latih balu batin ni, ni hang kadian rumah kau si, ya sekolah referensi salah salah, ni hawa panti tu sini balu balu tanto. Depois de hora yang foto sira hang titi healthy hang titi mas mas foto ni sasa mbak wala agora ni koko ela hang titi mani paling bonita i hang mai los paros ni ato provita halon eleitoral temuan eleitoral lah ini hang sif suku mania desa ato halon mania deklarasan. Depois eu fico com a tua uma, também acabo uns moras só. Lá hao a na manga, tu conversa, a na mato sol, a na mano tu do bairro. Depois de hao conversa o Sira, a minha mãe o dia, o outro hao visita a na prima Sira uma sorin, a minha lima renovada, tu o lorai, foi hao mais uma. E agora a lua, a minha mana, tu ralo catufa. E me, a mana, moça Liz, a matuco. E me, Fátima, de um dia, vou olhar aqui pro Sissi.
Okay guys, almost the end of the month, and I'm going to almost fully paralyzed. Agora de resultado final mani e aula halo vídeo tamo ao luete e hana katupani hau hau na manu lao sono me bedang and servida guys. Pois eu amo tu, Hana, meu pai, você e minha rau, tamo se calou tão bem, ba, nem bem de poti rau, agora, o sai tum tum, Hana, vô, dai ramos, macas, Hana, vô, mané. Os paus vila, mané, guys. Centro roto e não falta com tão barra demais. O que já é uma hora de tomar ele vai olhar se eu estou no bom se alguém falar no banco eu agora ele liga onde tem que dar alguma até vou pôr um tanto vou colocar furo galho mais guys mata furo. E ini ibu mei mei fase roupa, haris. Ibu lebar kemana kos kuni haris, senani di Falhau. Ibu lebar kiko dan ibu senani makas.
tempo vou que ela vem fazendo essa foto ali. Tá uma toilada também. E aí essa foto eu tô na lua, agora não tem um lugar. Depois do raio, calma, que eu lá uma cafeteria na Rangasarini. Ini gereja Wengkira. Ini ba amrua hambakso. Ini upoi jadi yang lorong turmai. Tama kalang nih halo-halo dah. Agur hawa rumah haropa. Atau villa dili guys. Ada di sana kuku deh tanah bomarwi mai tonuma. Kereta larang tonang. I ana video de ni awan isa ngalu di Yudi. Orang tolu ni hau rezumi tu ba. Di jasa ti minuti ta. I orang file dili. I tola le am descansa itu. I ausente awan vlog postoli tenen. Obrigada.